cortaram a árvore cheia de vida. Frutos que ela produzia acabarão. E chega alguém e diz: acabou a história aqui. Mas ainda bem que a resposta vem do céu, e a última palavra quem determina ainda é Deus. Alguém diz: só restou raiz, mas Deus diz: tem-me daí e eu vou restituir a esperança. Com alegria, e toda vez que eu escutava alguém dizer, até tinha estrutura, mas veio a morrer, me lembrava da promessa pra não desanimar. Essa promessa que me dizia, essa promessa me garantia que ainda há esperança. Meu ministério, ele levantar.